Na Liberdade FM, a bênção do Padre Alessandro Campos, o Padre Sertanejo. Deus te abençoe em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja com você. Jesus Cristo hoje está dizendo para mim e para você, meu irmão, minha irmã, que está em busca da felicidade. Primeiro, buscai as coisas do alto. Buscai tudo o que é celeste. Acalme o seu coração e deixe eu agir na sua vida. Te abraçar, tomar conta de você. Entregue tudo em minhas mãos. A palavra nos diz: confia no Senhor todas as tuas preocupações, que Ele cuidará de vós. De onde você estiver, em casa, no trabalho, no trânsito, pare um pouco neste momento. Você está sintonizado com Jesus Cristo e Ele quer transformar a sua vida. Lembre-se, onde dois ou três estiverem reunidos em meu nome, eu estarei no meio deles. Chegou o momento da nossa bênção do dia. Receba sobre a sua vida, sobre os seus projetos, sobre o seu relacionamento, sobre os seus sonhos, a bênção de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. O Senhor te abençoe hoje e sempre, Senhor nosso Deus, maravilhoso e eterno Pai. Dignai-vos abençoar este teu filho e esta tua filha, livrando e o protegendo de todo o mal, de todo o perigo e de toda a doença do corpo e da alma. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Você ouviu na Liberdade FM a bênção do Padre Alessandro Campos, o Padre Sertanejo.